com os meus olhos um lêmure ai-ai. E essa é a história da nossa jornada atrás desse animal. Madagascar. Jumping rat was gone. What happened? The jumping rat. It was gone. You said before that you've seen the jumping rat there? No. Yeah? No. you are joking. Imagination. Okay. Nós, a história é a seguinte. Estamos em Madagascar. A maioria das pessoas que vêm para cá e vêm conhecer os lêmures acham que vão conhecer tudo sobre lêmures e saem durante o dia. Na verdade, você quer conhecer tudo sobre lêmures, você sai à noite, porque This is the truth. Like, we have like more than 80 species of lemurs, right? In here, or you mean? In Madagascar. In Madagascar, more than 80. More than 80. Yeah. Mostly they are nocturnal and not. Yeah. Ou seja, a maioria é noturno e não diurno, cara. Então, se você quer ver lemures, você tem que sair à noite. Fossa. At night. They are active both night and day. They are active also in the day or in the daytime. Daytime also? Yeah. But when is better to spot? In the day. In the day is better than the night? Yeah. To spot, but they are more active during the day? In the day, yeah. Okay. Tenrecs. Tenrecs at night. At night. Yeah. Okay. Rats. The rats also at night. At night. Mm-hmm. So, let's go. Let's start. Let's start. Okay, let's go on that way. That way. Wow, but this lemur, this time of the year, shouldn't be resting hibernating? From May. Yeah, until October, November. A espécie desse cara é Microcebus murinus. Estão entre os menores primatas do planeta. Esse cara, como ele tem atividade noturna, durante o dia, ele tem a capacidade de diminuir o metabolismo dele de uma forma que ele reduz a temperatura corporal dele a 7 graus centígrados. Imagina, à noite ele vai forragear solitário, sozinho, vai se alimentar de frutos, flores, insetos, às vezes aracnídeos. A gente está fazendo um barulho aqui, ele com as orelhas. Captando tudo que está acontecendo. Claro que como tem muita luz aqui, a gente colocou muita luz, então ele fica paradinho no mesmo lugar. E durante o dia ele vai viver em buracos de árvores. Normalmente esses caras, eles têm mais de um buraco que eles costumam frequentar em dias subsequentes e dividem esses buracos, podem chegar até 5 buracos que eles dividem em dias subsequentes com mais de cerca de, podem chegar a 15 outros indivíduos da mesma espécie, dividindo o mesmo lugar de dormir durante o dia. À noite, está ativo. É
esse grupo de lêmures, que são chamados grupos de lêmures ratos, e o grupo de lêmures anões tem essa característica de pernas muito curtas, são caras quadrúpedes, tanto no chão, que a maioria das vezes eles estão na árvore, não estão no chão, mas em casos que estejam no solo ou na árvore, tanto faz, se movimentam com quatro pernas, são quadrúpedes, pequenas pérolas. Tem vespa aqui, hein? What? Ok, let's... Are the kind of the holes they stay? They dig in the day. Yeah. Yeah, during the day. Esse é o tipo de buraco que esses caras, esses lêmures, ratos, se escondem durante o dia para dormir. Onde eles baixam o metabolismo deles. Algumas espécies, como o cinzento, até 7 graus centígrados. Seu metabolismo baixo, a temperatura corporal até 7 graus centígrados. Dentro de buracos de árvores como esse aqui. Para só sair à noite. É também um esconderijo para se abrigar de predadores. E quem é que vai predar esses caras aqui? Existe um mamífero carnívoro aqui chamado fossa. É um cara que come esses sujeitos. Corujas comem esses sujeitos. E até mesmo uma jiboia aqui de Madagascar se alimenta desses caras. Ou seja, o cara tem que estar esperto o tempo todo. Porque se tem sempre alguém querendo comer ele. Brookesia. Yeah, Brookesia brigoi. Brigoi. Yeah, and they live always on the same, very low from the ground like this. But it means this is an adult? Yeah, this is the full size. This is the full size. Yeah. Olha o tamanho desse camaleão, cara. É muito pequenininho. E surpreendente que eles vivem tão próximos ao solo. Enquanto os outros, obviamente, vivem mais alto nas árvores. Esse cara, ele tá... Meu, não tá a 10 centímetros do solo. 10 centímetros, tá? Amazing. Yeah. And in the day they move very low from the ground, like on the leaves and or under the leaves for camouflage. That's why it's difficult to see them in the daytime. Only at night we can find them. Even they sleep at night, we can spot it by the light and we can see it easier. And they are active mostly from December until April in here, because that's the rainy season. The rainy season, yeah. So they are more active in the rainy season. Uhum. É, nós estamos agora em abril. Abril começou a época da a estação seca, que vai... The dry season goes till what, October? September, October, what? Yeah, from May until October, November. October, November. Yeah. And then it starts the rain. Yeah, the rain starts. Esse cara come pernilongos, cara. Também... Óbvio, tudo bem, o tipo de inseto que um cara desse tamanho consegue se alimentar. Porque qualquer outro inseto, já se pegar uma formiga de um certo tamanho, já é praticamente metade do corpo. Ou às vezes algumas, eu já vi algumas caminhando aí, quase o tamanho desse cara, se você contar, não contar a cauda. E a cauda é bem pequenininha. É um bicho muito sensível, cara, muito, meu... Muito sensível, cara. Muito pequeno. Very, very small.
Ele vive no ambiente onde ele está camuflado. Ele não é que ele se transforma. Um camaleão não adapta as suas cores ao ambiente. Ah, eu estou numa folha roxa, eu fico roxo. Ah, eu estou numa folha verde, eu fico verde. Não, mas as cores básicas deles são verde, esse marrom, são as cores básicas. E eles têm outras cores mais, mas eles não é que eles vão... eles não têm células que vão, né, se adaptar à cor de onde eles estão pousados, do ambiente onde eles estão, e se transformarem. Ele consegue mudar as suas cores? Ele consegue mudar as suas cores nas cores que ele originalmente tem. Então, assim, um cara desse aqui com essa cor vai viver em que ambiente? Num ambiente onde ele esteja camuflado com a mesma cor. Você pegar uma folha aqui, olha, pega isso aqui, olha. Isso aqui tem a mesma cor que ele, praticamente. Então, ele vai se locomover em lugares onde ele esteja disfarçado, camuflado. Isso é muito importante ser dito. São muito sensíveis, cara. Olha o tamanho desse sujeito. Camaleão adulto. Ele anda quilômetros durante a noite para forragear, para encontrar, como ele se alimenta de coisas muito específicas, ele anda demais. É um bicho de 2 quilos, 2,5 quilos, que parece um animal de um outro planeta. Não parece com nenhum outro bicho, cara. Eu só vi foto desse cara na minha vida. E encontrar esse sujeito é a nossa batalha dessa jornada, dessa expedição. Não vai ser fácil. Eu sei de uma equipe que passou 2 semanas tentando gravar esse bicho e não conseguiu. Não é fácil, mas a gente tem sorte, sempre. Pior que não tem nenhum indício desse cara, meu. Ninho, buraco nas árvores, que são rastros do movimento de um ai-ai em determinado lugar. Bom, eu desisto aqui. Já está todo mundo cansado e já está nesse local há 2, 3 noites. Nós vamos mover para outro lugar. Nós vamos atravessar o país para a costa leste e tentar nossa sorte lá. Tem alguns lugares, alguns fragmentos de floresta que tem acompanhamento desses bichos e vamos tentar a sorte lá. Aqui foi. Esquece. Que elegante esse cara. Oh, Deus, que lindo. Que
Que focinho longo, bicho. 60, 65 centímetros de cauda. Uns 50, 55 centímetros de corpo. É um bicho grande, pode pesar 2,5 kg a 4 kg. É um animal grande e pesado. Black and White Ruffed. Varecia variegata, cara. Aqui, aqui. Vem cá. Aqui. Aqui. É, você não pode comer uma bananinha aqui no meio da floresta que os lêmures descem. É assim. O que eu vou fazer? Um lêmure lindo desse aqui. Esse cara tem características que são únicas. Primeiro, além desse focinho, essa cor preta e branca linda, mas esse focinho longo e comprido, ele se alimenta de frutas. Esse cara vai se alimentar de frutas, mas folhas, frutas, folhas, mais de uma coisa diferente, de néctar. E o que ele faz é enfiar esse longo focinho dentro das flores, sem destruir as flores, para buscar o néctar, e com isso ele traz no focinho dele pólen. Esse cara é um importante agente polinizador da floresta. Que cheiroso que você é, meu. Que cheiroso. This is beautiful. Ciclo, a época reprodutiva começa em maio, vai de maio a julho, quando acontecem as cópulas, e esse cara vai ter 2 a 3 filhotes. O leite é tão rico que em 3 semanas esse cara, os filhotes já estão se movimentando atrás da mãe na floresta. Em 40 dias já estão se alimentando de sólidos. De 5 a 6 meses eles já estão desmamados. Cara, quesito de beleza, esse sujeito aqui tá sensacional. Aí. Que doce que é esse cara. A nossa expedição em busca do Ai-Ai, desse mamífero, desse lêmure tão raro, já dura dias. E a equipe mesmo já está ficando um pouco cansada e desacreditando nesse encontro. Eu ainda tenho esperanças que agora a gente está num local onde ele foi avistado recentemente e a nossa chance agora eu acredito que seja maior. Nós vamos insistir, nós vamos hoje à noite sair novamente e, se necessário, amanhã de novo, mas o tempo previsto para essa expedição já, a verdade é que já se esgotou. A gente saiu da costa oeste da ilha de Madagascar para a costa leste. Atrás desse bicho, uma teimosia minha, que era um sonho ter um encontro frente a frente com esse bicho, com um bicho selvagem, né? Eu não quero sair daqui de mãos vazias, não quero sair daqui sem esse encontro. Seria muito triste, eu sei que é um dos animais, um dos mamíferos, né, mais ameaçados da África, talvez, do planeta. Ai, ai. Ai, ai. Vamos ver.
repetição que nem essa aqui, ó. Vir até aqui e não conseguir. Não só é triste para nós, enquanto o esforço que nós demandamos para fazer esse trabalho, mas significa um caos na conservação desse bicho. Não pode ser tão difícil encontrar um animal desse, cara. Dedos com garras. Is this smell? Nossa, que cheiro forte, cara. Que cheiro forte. Orelhas muito grandes. Dedos esqueléticos. Com garras nas pontas e um dedo central. Bem longo, olha só. Desarticulado, que pode rodar, rotacionar 360 graus. Pra quê? Pra poder trazer, buscar a polpa de fruta, buscar em buracos que ele mesmo faz com os dentes incisivos dele. São dentes que crescem a vida inteira. Os dentes incisivos desse bicho crescem a vida inteira para quê? Para que ele possa abrir as sementes, para que possa abrir os frutos, para que ele possa abrir buracos nas árvores para buscar as larvas de insetos. E aí, com aquele dedo longo, ele busca. O bicho me parece um lemur, cara. Parece um ser de outro planeta, meu. Completamente estranho. Completamente estranho. Olha a espessura da cauda. Ele tem uns 40, 50 centímetros de corpo. A cauda tem mais de 60 centímetros. Isso é um lemur. Lemur. Um bicho completamente diferente de qualquer animal. Um cheiro forte. A gente sente daqui um cheiro muito forte. Imagina a conservação desses caras. O território é gigantesco, gigantesco. Os machos, mais de entre 125 e 215 hectares de floresta. Tem que encontrar uma fêmea. A fêmea, durante alguns dias, uma vez ao ano, está receptiva. E ela sai pela floresta, vocalizando e atraindo os machos. Ela vai copular com mais de um macho. Ou seja, a conservação desses caras é muito complicada.